No que? 1 metro e... Acho que tá dando 1,5 m. Uma fêmea. É uma fêmea. Tem nem 1 metro. Tem nem 1 metro? Tem sim, mais de metro. Vai, solta lá agora. Bota na tua Solta perna aí, pra na lá. altura da tua cintura. Da tua perna pra tua cintura aqui tem 1,20 m mais ou menos. Ele lá tinha 1,70 m. Aqui do lá, né? Tá, agora vamos fazer um vídeo soltando o Já animal. tá gravando pra soltar. Vai, Rodolfo. Quer soltar não, Juninho? Não, pode Solta soltar. aqui, Aí, viado. Já tá solto já. Agora vamos... Cutuca ele que ele vai devagar. Aí, ó. Olha Olha, esse puta. Ah, desgraçado. Ficou todo lado agora. Vai embora. Graças a Deus. Vai avisar os outros. Agora a gente vai... Tá, Alonso? Filmou? Conseguiu?